Bem-vindos ao estádio do Allianz Parque, aqui em São Paulo, ocupando agora Palmeiras e Chapecoense pelo Campeonato Brasileiro 2017. O Palmeiras que está aí em quarto lugar com 33 pontos, do outro lado tem a Chapecoense que está aí na zona de rebaixamento com jogo a menos, com 22 pontos. De um lado, o Verdão aí que vem empate contra o Vasco, placar de 1-1. Do Tata Chapecoense, que aí na 19ª rodada perdeu do time do Coritiba para placar de 2-0. Vamos à escalação do time do Palmeiras na tela. Verdão vem no gol com Fernando Prazer, do Dracena, Luan, Michel Bastos, Thiago Santos, Guerra, Moisés, Roger Guedes, William e Deverson. Esse é o time do Palmeiras. Está escalado o Verdão. Vamos agora à escalação do time da Chapecoense. A Chape vem no gol aí com Jandrei, Apodi, Douglas, Groli, Fabrício, Bruno, Reinaldo, Moisés, Lucas Mineiro, Arthur, Luiz Antônio, Pinídia e o Wellington Paulista. Esse é o time da Chapecoense. A bola vai rolar direto do estádio da Allianz Parque e a saída do time da Chapecoense rolou. A bola começa. Começa o jogo entre Palmeiras e Chapecoense embaixo de chuva. Vem Chapecoense agora com Luiz Antônio. Luiz Antônio toca a bola com o Túlio de Melo. Túlio de Melo perde a bola. Recupera o time do Palmeiras. Em Palmeiras agora. O contra-ataque posiciona em Galvin Moisés. Tenta o chute. Moisés bateu. Chutou no travessão. Banda no travessão. Moisés. Quase o time do Palmeiras sabe o placar. Apodi vem na velocidade. Toca a bola com o Arthur. Arthur tem a chance de cruzamento. Tenta o cruzamento. Ganha de cabeça. Luiz Antônio. E olha o gol da Chapecoense. Luiz Antônio para abrir o placar aqui no estádio da Allianz Parque, faz a festa da torcida da Chapecoense. A Chape sai na frente do time do Palmeiras. Agora Palmeiras 0, Chapecoense 1. Fez o passe com o Pinídia. Lá vem Chapecoense, vem Chape de novo. Posição legal, Luiz Antônio pinta o corte, tocou a bola de calcanhar, tentando chute, manda pra fora o Cosmineiro. Tiro de meta para o time do Palmeiras bater. Moisés. Guerra. Posição legal. Moisés de volta. Posição legal. Vem pro chute. E olha o gol do Palmeiras. É de Moisés para deixar tudo igual aqui no estádio do Allianz Parque. E o Palmeiras empata o jogo. Palmeiras 1, Chapecoense 1. Tem tanta jogada, não tem mais nada. Final do primeiro tempo aqui no estádio do Allianz Parque, placar de 1-1 entre Palmeiras e Chapecoense. É isso, galera, sempre com o time da Chape, já volta. Mineiro, toca a bola de primeira. Luiz Antônio recebeu. Escapou bonito Luiz Antônio, linda jogada. Luiz Antônio bateu, Fernando Praz. Salva o time do Palmeiras, escanteio para Chapecoense. Roberto. Zé Roberto, Roger Guedes, rolou, tentando atrás, não conseguiu, mandar pra fora. É apenas tiro de meta pro time da Chapecoense bater. O Santos, Michel Bastos, Zé Roberto, vem pro chute, defendeu, sensacional. Espera, mole tudo, tiro de meta para a Chapecoense bater. Nada, fim no estádio do Allianz Parque, o Palmeiras empata 1-1 contra o Chapecoense. Essa galera, se você gostou desse vídeo, deixa aqui no vídeo. Também se inscreve em canal da cidade do Brasil, muito mais. Também deixa o curtir a parte desse feedback. E conversa mesmo, beleza, galera? Tá na especial de campo. Falou!